você já sabe qual presente vai dar para quem você ama? O Jornal O Dia está lançando uma promoção imperdível para o Dia dos Namorados. Para participar é muito fácil. Basta juntar 7 selos e com mais R$34,90, você leva um lindo relógio Mariner com 7 pulseiras para o seu amor. A prova d'água com 1 ano de garantia e ainda vem num lindo estojo exclusivo. Aproveite, compre O Dia e participe. O Dia, como o Rio gosta de ler e ver.